Lorong Sanuresan 5, Fulan Junyu, Tina Rio Ruanulu, Ziemen, se oferece a apresentação aniversário Badala Tolu. E a moça animação Rusi, Gerson Oliveira, Zessi Lopes, Bepi, Maria Vitória, Zenik Travolta, Zeli Barreto, Nolulik Badame. O sempre sai a unia do bem. O sempre sai a unia do bem. Bamaluk sira, akara krauna tebes haunia kanta. La bela halua to kompanya na fating hauia aniversario batin antolo jeman TV ni. Ciao. Hola, hau jeli baretu. Dia kalai, supera kata kita hotu diak det. Kita halua mos asisti hau ia aniversario da toluk nian jeman. Ia dia 15 di zunyo. How ho o sinafatin. Hola, how baby? Que tal lu homos assisti hau? E a celebração aniversário de Gemen TV Badatolo. Hi guys, how Jenik Travolta? And how ia 3 aniversário de Gemen TV? Hey, how Gerson Oliveira? Que tal lu ha? Assisti hau e a concerto aniversário de Gemen minha de 15 de junho 2020. How Jesse Lopes? Para que taluha assiste a performa e é 3 aniversário de Gemen TV ninha. Olá, amigos si grupo Banda Lulik Badame, muito am Lulik no colega Sira, jovem Sira. Que taluha acompanha a minha apresentação Sira e é aniversário para todo o Gemen ninha e a lorong 15 de junho. Obrigado, ba. Que taluha e é uma date, pode assiste a mim e a tuku walu, to tuku sanulu kalang e a canal Gemen. Que taluha assiste husi uma date.